students. Since the discovery of their existence, they have been regarded with fear, suspicion, often hatred. Across the planet, debate rages. Are mutants the next link in the evolutionary chain, or simply a new species of humanity fighting for their share of the world? Either way, it is an historical fact. Sharing the world has never been humanity's defining attribute. Essa escola é nossa e a gente vai invadir. Vamos ver. A escola. Os místicos querem atrapalhar a gente. Sempre vocês querendo proteger as escolinhas. Alguém tem que lutar pelas crianças. Branquela, saudade da última vez que eu te vi. Vocês de novo querendo invadir a escola, vocês só vão perder. Vocês aqui? Estou aqui na paz. Por que você ficou do lado dos Arcanos? Porque eu vou ficar do lado do time que vai vencer. Eu vou ter que impedi-la. De moleque feio, vão saindo logo que a escola é minha. Olha aquela fantasiada chamando a gente de pirralha. Bora ali dar umas tapas nela. Vamos invadir essa escola que aqui só tem criança pequena. É, só tem pirralha. Bora lá atirando com eles, bora. Olha, menina, é melhor tu dar um fora, porque essa escola agora é nossa. Com o moleque a gente trata no tapa. Tu não ouviu, não? É melhor tu dar um fora daqui. Bora, tô escutando, não? Bora, menino, tu vai...
essa menina é muito poderosa. Tá pensando o quê? Sou pequena, mas sou poderosa. A gente vai ter que brigar mesmo, amiga. Se você estiver do lado dos místicos, sim. Por que vocês querem tanto invadir a escola? Porque essa escola é nossa. Essa escola pertence às crianças. Agora ela será nossa. Então nossa amizade acabou. Se você quer assim, é você que quer assim. Na próxima vez que a gente se encontrar, não seremos mais amigas. Tô falando sério, ó, foi pro lado dos arcanos. Você quer uma ajuda? Não, deixa que eu resolvo sozinho. Quer saber que você foi pro time dos bandidos? Eu não sou de nenhum time de bandidos. Mas eu fiquei sabendo que você quer invadir a escola com os arcanos. Você tá do meu lado ou contra mim? Se você estiver do lado dos arcanos, eu vou ficar contra você. Você gosta de mim? Sim. Então fique do meu lado. Não posso ficar do lado dos arcanos. Então você não gosta de mim, você tá contra mim. Eu me recuso a lutar contra você. Então terei que destruí-lo. Eu me recuso a lutar contra você. Bem, eu não me recuso. Então você não gosta de mim? Sim, eu gosto. Não vou brigar com você. Não tem problema, eu brigo. Não imaginei que você era mal desse jeito. Você ainda não viu nada.
escola está desprotegida. Trucks run.